Essa semana, a outra semana. Não, do casamento. O quê? Vai levar o Chico com o Italiano Fernando? Ai, não pode. Que isso? Que? Foi não. Foi tio Jorge. Tio Jorge é fogo, bota a culpa nos outros, ó. Ainda olha pros outros. Chamou Jorge, né? Acho que vai passar uma carrão por aí. Louco, cabrão. Aí tu sujou a cueca. Tá cagando? Vamos lá. Tá, tá matando, mas deixa eu ganhar aí. Depois eu olhar pro restante, tá? Deixa eu rolar. Essa aí.